aqui no canal Tio Dark Gamer, trazendo pra vocês para mais um vídeo de jogos diferentes. E hoje a gente tá aqui, gente, um jogo de e aqui, gente, que se chama No Man's Mine e eu dois, não sei, né? Aí depois, e gente, esse jogo aqui eu não sei bem muito. Gente, tá vendo aquele botão ali, gente, verde? Aquele botão ali verde, o primeiro, é o botão onde é que você joga com pessoa de mentira, que é pessoa, que é um robô, entendeu? Mas se você clicar naquele botão ali de baixo, é pessoa de verdade. E olha só, pra você conseguir, gente, jogar com pessoa de verdade, que é naquele botão ali de baixo, você precisa ter 500 estrelas. Então, gente, eu tô aqui, né, gente, com minha skin, né, que é um demoninho. Mas deixa eu ver, gente. Tem essa daqui também e tem essa. E as outras custam 1000, eu ainda só tenho 420. Então, gente, o primeiro modo que a gente vai jogar é modo sem pessoa de verdade, tá, gente? É o modo que é pessoa de mentira. Bora lá, gente. Eu sou bastante bom já, né, gente, nesse jogo. Olha só, já peguei o cara aqui, o robô, né? Opa, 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 cuidado, cuidado pro boneco. Pô, é melhor matar ele logo, né, gente? Daí é o jeito mais fácil, gente, que é aqui no jogo. Já era, mano, ele vai desmaiar, hein? Toma, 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 toma. Não, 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 boa, desmaiou, mano. Ele ainda vem, velho. Não! Gente, eu caí junto, gente, olha só. Tem como assistir um vídeo, gente. Assistir um vídeo pra você reviver, entendeu? E se você assistir um vídeo, gente, e reviver, mas eu não vou assistir um vídeo, né, gente? Então, bora jogar aqui, né, gente, outra partida, né, gente? Então, bora lá, aqui. Então, bora lá. Pô, gente, nossa, mano, gente, tem uma partida ainda, tá? Então bora lá, é aqui nesse botão aqui de baixo, pera aí. Gente, tá aparecendo aqui o comercial, gente, bora esperar, né, gente, esse comercial. O gatinho tá rico, gente. Agora a gente tem que, é só você clicar nesse botão aqui de baixo e pronto. Multiplayer. Gente, com multiplayer. Agora pronto. E agora sim, gente. Agora é pessoa de verdade. Mano. Nossa, é pessoa de verdade. Gente, tá, eu tava dizendo, gente. Eu não tava dizendo, gente. Que era o melhor jogador. Gente, desse coisa aqui. Mano, o que é isso, velho? Todo mundo sabe. Thank you.
Play, eu nunca ganhei, mano. Mas agora sim é a primeira vez que eu ganho. Nossa, peraí, deixa eu ir lá, né, gente? Eu vou entrar em outro mapa. Tem algumas vezes, gente, que o modo multiplayer ele faz isso daí, tá vendo? Porque ainda não tá entrando muitos jogadores. Gente, mas que demora, né, gente? Ai, gente. Bom, gente, eu vou. Gente, vocês viram aquilo, gente? Eu ganhei, mano. Então, gente, bora jogar aqui, né? Bora jogar, gente, aqui a última partida, tá, gente? Tá, gente, bora jogar aqui a penúltima, tá, gente? Tá? É a penúltima essa daqui. Não é a última, é a penúltima. Então, bora lá. Gente, mas é uma demora, mano, isso daqui. Pera aí. Gente, tá uma demora, mano, pra jogar no... Pera aí. Tem que esperar um pouquinho. Pronto. Agora eu bora ir ali, né? Vai logo, mano. Gente, tem que esperar um pouquinho, gente. É uma demora, né, gente? A gente quer saber, gente. Eu acho que vou jogar aqui, né, gente? Nesse modo aqui normal, gente. Gente, ganhei, mano. Velho, olha o ponto de estrela.
Gente, então, gente, bora jogar aqui a última, né, gente? Que vai ser a multiplayer, né? Deixa eu ver, né, gente? Se entra alguém aqui no multiplayer, né? Entra, por favor, mano, alguém. É, gente, então eu vou ter que jogar aqui mesmo. Bora ver aqui. É a última, gente. Então bora ver. Boa, gente. Já não sei o que, né? Gente, se você gostou desse vídeo, gente, se inscreve aí no canal, gente. Comenta esse comentário, tá, gente? Se você gostou desse vídeo, deixa o like aí, tá, gente? Pra apoiar o canal.